chamisé é um instrumento assim que a história mesmo começa a ser escrita na China, né? Tinha um instrumento chinês chamado Sanxian, né? E ela que acho que deu origem, né? E inspirou posteriormente ser criado o chamisé, né? E ela assim inicialmente entrou, né? Na província de Okinawa, e onde veio a ser construída o Sanxin. O Sanxin é um instrumento que é semelhante ao shamisen, só que com estruturas diferentes, o um tamanho diferente, né? E estilos musicais diferentes também. Então, a forma de tocar é diferente, né? As músicas que são tocadas bem diferentes. O shamisen mesmo começou a ser desenhado assim a partir do século XVI, entrando pelo porto de Sakai, próximo de Osaka. E até onde eu sei, né, o shamisen antigamente era um instrumento que era usado pelas geishas, né? Claro, até hoje é utilizado assim, de uma forma bem artística, mas talvez inicialmente lá atrás era um instrumento mais para geishas, né? E aí, com o passar do tempo, né, acho que essa questão de só as mulheres tocavam, isso foi sendo modificado, né, musicalmente e tal, e até que começou a entrar no universo masculino também. Tem estilos musicais, mesmo tradicionais japoneses, diferentes, né? O meu estilo chama-se Tsugaru, né? Tsugaru é um estilo que nasceu em Aomori, na província de Aomori, né? Que fica ao norte do Japão. É um estilo bem assim, a tocar era a característica principal dela, né? Que é um estilo musical mais intenso, vamos dizer assim, né? Ela é um estilo assim que é tocado com muita intensidade, de uma certa forma talvez retrata um pouco do sofrimento que foi essa criação do Tsugaru. Talvez hoje em dia esse estilo dentro do shamisen é o mais utilizado, mais tocado, assim, principalmente entre o público jovem.